1,23,569. 1,23,569. Senna só se aproxima do seu tempo de ontem. 1,23,310. Prost até agora a sua melhor volta, 1,22,802. Longe da sua marca de ontem. 7 décimos acima da sua marca de ontem. Olha o Prost aí agora, 23,868. Não está conseguindo baixar o tempo, Alain Prost. Vamos nos aproximando dos 40 minutos de treino. Nada por enquanto de Rubens Barrichello. Ele que está lá embaixo no grid. Aí o Prost. Vamos acompanhar a volta de Prost. Parcial em relação a Rio. Passa abaixo. Vem brigar pela pole. A melhora que o Prost pretendia conseguir hoje era baseada numa regulagem do carro que permitisse pular menos nas freadas nas curvas rápidas. Na entrada da curva rápida que o carro estava pulando. Prost está na sua sexta volta. Um minuto, Cabrini. Rubens Barrichello vai para a pista. Rubens Barrichello, portanto, vai para a pista. Aí vem Prost. Ele que está na briga para tentar baixar o tempo de Rio. Na primeira parcial ele passou abaixo. Vamos ver a segunda que é importante. Mas não se esqueça que a performance de Rio daí para frente foi espetacular. Prost 0,4. 0,4. Foram exatamente os 4 décimos que Rio tirou em relação ao Prost aí, nesse ponto. Aí vem Prost para marcar ou tentar marcar uma nova posição. Tentar conquistar a pole position provisória. Aí Prost, 20,21,179. Acaba com o brinquedo, Alain Prost. 1,21,179. Recupera a primeira posição. Por enquanto, no grid largado, Prost, olha como ele tirou o pé. Respira fundo e vai aí na variante. Senna foi pro box. Ele deu suas 6 voltas. Não conseguiu baixar o seu tempo de ontem. E foi pro box, vai ter uma segunda oportunidade com o segundo jogo de pneus. Aí Alain Prost. E quando baixou, já baixou logo 6 décimos, que é para não dar de